Aí, chama ele aí. Boninho sem graça, viu? Oi. Abre essa porta. E seus amigos estão aqui. Abre essa porta. Seus amigos. Abre essa porta. Ressaca, hein, Roninho? É até 6 da manhã. Que foi isso, hein? Meu nome já contou? Mas o casamento não é dele? Pelo amor de Deus, você curtiu foto de quem, Roninho? Não foi eu que curti, não. E quem foi, meu amor? Sei lá, velho. Você tava bêbado no dia, foi? Não, vamos entender. Eu tô com paciência. Me diga uma coisa. Você tem um papel e um lápis pra fazer a somatória de tudo que é de vocês juntos? Manda. Porque ela disse a Lucas, querido, que tá decidida. Tá mesmo? Ela falou pro Lucas. Tá mesmo. Ela disse assim, pergunta o que foi que ele fez. E essa mulher, por que você foi curtir foto? Lá, né? O que é que deu na sua cabeça? Você pensou o quê? Eu vou... Era gostosa, mulher? Não, não sei de nada, não. Você sabe. Não sei, pra ajudar ou pra atrapalhar. Tem como sair daí? Que não, não tem ninguém aqui, não. Pra mostrar a casa toda, viu? Tá embora. Bruno, não compre aqui, não. Bruno, compre aqui, não. Pai de graça, porque o assunto é sério. Porque a gente, o povo acha que é resenha, mas o assunto é sério. Porque ela esculhambou. Cadê? Meu amigo, pare de me ligar. Só fale comigo. Se for pra saber algo relacionado à Maria. Você tá entendendo? Eu não quero conversar com você. Vai viver a sua vida. Ou então vai ligar pra quem você tava atrás no Instagram. Vai ligar pra quem você tava mandando mensagem. Né? Agora é fácil. Você quis assim, Roninho. Foram suas escolhas. Agora me deixa em paz. Amigo, pelo amor de Deus, eu não tava bem com essa mulher fumante, amigo, há tanto tempo. Eu não, você não saia de casa, tudo mais. O que foi que você foi curtir, Roninho? Eu sei, aposta lá do meu outro carro aí, tá tudo lá. Ela pegou tudo, não foi? Não, deixei lá. Vocês não acabaram de comprar uma casa milionaríssima, Roninho, e agora? Vamos comer alguma coisa, né? Tô aqui pra lhe ajudar, irmão. Rapaz, tanto que eu falei com você... Tanto que eu falei com você. Eu não vou comer pão, não. O assunto é sério. Vamos prestar atenção. Entendeu? Presta atenção. E ela ligou pra Lucas comigo, ela não falou. Mandou aqui pra mim, pergunta a ele, não sei o que, papapá. Aí eu disse assim, eu disse, Malu, eu não acredito, porque o Roninho é loucamente apaixonado por você. Ele é loucamente, ele mudou tudo, porque você era sem vergonha. Entendeu? Você mudou, você virou um pai de família. E aí você me solta uma dessa, rapaz. Você curtiu confundido? Foi. E deu essa merda toda. Mas eu pedi desculpa, falei com ela, falei tudo, ela não atende também. Ela pegou no seu celular, foi? Foi. Porque a merda... Tinha um direct, mas não era nada demais. Eu apaguei o direct pra ela não ver, mas era só um kkkkk. Ah. A culpa é sempre do kkkkk. Bom, meu, eu sempre fui simpático. Aí a Malu entende isso como outras coisas. Eu entendo o lado dele. Você não para de dieta? Aí todo mundo fica dizendo, né, que não entende. A mulher também só vive na plástica, aí deixa... Tem uma coisa a ver, não, né? Eu nem usei, ela fez o negócio todinho lá pra mim. Ela fez até os lábios, não foi? Virou. Grossos e finos. E agora? Porque eu vou dizer, ela tá com autoestima, viu? Diferente de você, ela está com autoestima. Querido, ela se ajeitou toda, ela tá indo pra festa, ela disse a Lucas, eu, se ele quiser conversar, isso é depois de São João. Não, aí, que vacilo do caralho, meu irmão. Quer? Aí tá com saudade da casa? Tô. Mas eu vou voltar, amanhã eu vou embora eu. Mas você disse alguma coisa? Você mandou algum áudio pra ela? Você disse que amava? Mandei. Porque não teve traição, né? Não. Graças a Deus, não. Né? Nem perto. Porque ela pegou, né? Não, mas você não teria coragem, não. Não. Eu conheço você, não teria coragem, não. Mas você estava em crise no relacionamento? Não. Pior, da gente sempre foi de brigas, aí tava normal, tava tranquilo. Olha, já tá dando nas costas da boca, né, Bruno, presta atenção, não é pra você ser sério, amigo. Eu tô nem gritando, tô tentando resolver aqui a situação. Eu sou padrinho do filho da Maria deles, entendeu? Tava tudo, ele tava indo levar a menina todo dia na escola, amigo. Tá bom, eu dizendo a todo mundo, o Roninho mudou, ele tá diferente. E sua mãe, o que é que diz? Minha mãe apoia. A separação vai ficar muito grande. Eu não sei o que dizer, não. Eu... Errou. Liga pra ela de vídeo. Ela não me atende, não. Você vai atender. Ah, duvido. Me atende, não. Ah, é
se você não ligar. Era disso, eles estão fazendo, querendo fazer a minha vida um circo, é? Ela soltou essa. Mentira. É? Soltou essa. Eu disse, não, mamãe, não é circo não, tô tentando ajudar vocês a voltar, que eu sou padrinho de vocês. Vou ligar, vou dizer que foi você, qualquer coisa. Liga aí pra ela. Derrigou, não foi? Eita. Você quer? Ligue você do seu amigo. Do seu. Tenta ligar de novo. Derrigou. Ela não atende de jeito nenhum. Quem diria você, hein, cara? Tá arriado os quatro pneus, né, bicho? Oxe. Eita, e aí? Foi. Passado. Passa, tipo assim, quando passa pela cabeça ela não voltar mais, você pira, né? Deus me livre. Nem pensar, né? Peguei do cedo, né? Deus me livre. Tem minha filha, meu filho também. Tem uns bens. Liga aí pra ela. Vê se ela atende. E por que você veio pra cá, hein? Foi brigona feia, os vizinhos ouviram, que o povo aumenta as coisas, viu? Pelo amor de Deus. Foi cacete. Foi cacete, foi? E a vergonha que dele quando ela viu, hein? Não, não tem nada. Fala assim, amigo. Não. Ela tá, beba. Ela tá pro número. Se ela atender, bota pra ela ver a cara dele. Eita, recusou. Então ela tá vendo as histórias. Ela vai ver as histórias. Ela recusou. É que eu tô com o Afonso. Amiga, não tô com eles mais, não. Oi, amigo, já saí. É que eu tô com a tia minha, que é muito sua fã. Deixa ela te ver rapidinho. Você sabe qual é o risco dela realmente não voltar, né? Vai brincando cheio de dente. Vai, e ela não volta. Vai, vai, vai. Vai ficar puta comigo. Vai, não, não. Que puta. Vai, não, cabeçuda. Já botou direto na cara do Rominho. Eita. E aí? Calma, calma. Eita. Vai, amiga. Eita, eu dei. Não, vamos ver isso não. Amigo. Tá, vamos pro quarto, vamos pro quarto. Ei, né? Quer saber não, quer saber não. Eu não quero saber não. Peguei agora. Macho, que porra você aprontou com essa mulher, hein? Senta. Roninho. Eita, tá digitando. Tá digitando? Palhaçada, amigo, ela botou. Ela botou palhaçada? Palhaçada, amigo. Palhaçada, amigo. Oxi. É o pai da filha dela, é o pai da filha dela. Eu quero ver minha filha. Quer ver a filha dela? Ele tá com saudade. Ele tá com saudade. Não, não, menina, não, ele quer ver a filha dele. Ei, você também. Rapaz, que chique homem paia do caralho foi esse, hein? Atenda aí pra me ver a Maria. Ah? Bicho, tudo bem. Que foto foi? Atenda aí pra me ver a Maria. O carro não tá aqui, quer ver ela? Atenda aí de vídeo. Olha, chega, tá acabado, é o semblante. Ah, esse quadro tá tudo aí, nunca teve. Eu fiz alguns stories ontem, olha. Tá aí, você também. Tá ah, ele tá com ontem nos stories, mas tá. Ela botou o quê? Cadê? Eu disse, ele tá com saudade, amiga, sério, nunca vi ele assim, tadinho também. Jogou um kkk. Eu vi ele nos stories ontem, ele tava ótimo, tomando todas, tirou até onda. Você tirou onda, foi? Não, eu volto, cadê essa novela da moça, ela eu perguntando... Não gagueja não, gagueja não. Amiga, então fale só comigo. Ela eu perguntando a meu ela, cadê eu? Você ficou doido quando ela tava lá no... Qual é, quando eu vi ela bonita, porque ela tá bonita, você viu como ela tá bonita? Ela tá gatinha. Ela tá linda! Agora eu digo tanto a você, tá, sabe? Tá bom, ela aceitou falar com a gente só. Tá. E você não vai aparecer por enquanto. Não, apareça. Tenha calma. Ela não quer ver vai você, não. Cabeçuda. Vai. Meu Deus, é isso que eu mereço, tá vendo? Metendo umas coisas com... Deus, mas... Só, gente. Oi. Ele tava bebendo ontem com os amigos, amiga. E tá... Quando a gente com a família pra... dele. Ele tá mal, ótimo. Você diz que ele tá mal? Ele tá mal. Outro botão. Ela perguntando por você, né? O negócio do cara e o namorado moça. Ela perguntando. Amiga, essa música, cadê seu namorado moça? Porque ele terminou. É porque ele terminou, ele tá sofrendo. A gente chegou, o som tava bem alto. Ô, Gugu, tu sabe que é Roninho, né? Ah, amiga, eu sei, é por isso que eu sempre fui por você. Agora eu tô dizendo, foi sem querer. O dedo escorregou e clicou naquele coração maldito. Mas... E foi. E por que ela apagou direto? Não deixou ver? É. Ai, aí é, aí é problema. Vocês no auge, pô. Acabou de comprar uma casa é, agora, é, linda. Ó, é a Maria. Oi, papai. Deixa eu ver. Oi, minha vida. Papai, amanhã tá indo aí, viu? Nem a criança ia reconhecer mais. Eu tô indo sim, vê ela. Peraí, calma. Papai. Ainda é ignorante. Não tá na posição não também. Tá na posição não, querida. Papai. Nem a criança ia reconhecer mais. Papai.
Olha, rindo, meu Deus, o papai vai voltar. Olha. Aí, ela tá rindo, ela tá mais molinha. Ela tá mais molinha. Eita. Eu acho que é brincadeira do Isaú, Malu. É. Vocês sempre se deram tão bem, vocês com a sogra. Mas eu, nesse tempo todo que vocês estão juntos, eu nunca... O pior que tem, Carlinhos, você... O bichinho. Não, mulher, eu sei que ele não vale bosta, igual a mãe dele. Mas vou dizer uma coisa a você, mas eu sei que ele nunca traiu, é isso que importa. Então assim, ele vacilou, sabe? Você teve a oportunidade, né? Você não sai de cima também. Peraí. Sofrendo. Eu que tava sentado no palco dele, era mais sozinho. Aconselhando, né? Ô, Malu, e tinha o que nessa mensagem? Você vê como quem atrapalha a vida do povo, né? Tinha o que nessa mensagem, hein? Mas eu tô sentindo você tão bem, sabia? Outros tempos você estaria gritando, esbravejando. Tá segura? Uhum. Amiga, vai pra Campina Grande. com o marido, óbvio. Tão bem no São João da Vila. Amigo, quem vai testar sou eu. Eita, e o que é que ele pode fazer? Ele queria ir aí amanhã. Eu vou. Ele pode fazer uma plástica só nesse meio tempo. Deixa ele ir amanhã aí conversar e ver Maria. Você vai dar um tempo, é, Malu? Não, ele confirmou pra página que tinha acabado. Eu vi ela postando. Você vai falar isso, o quê pra página, velho? Porque a página perguntou, vocês, Malu, estão brigados, eu botei sim. Aí eles botaram terminado. Foi a página. Eu não sinto que acabou, não. A energia não tá de quem acabou, não. Eu disse que tinha terminado porque eu tava com raiva, eu falei. A gente terminou porque ela tava no arraiar. Ai, ficou puto, foi. Por isso que eu disse que tinha terminado, que ela foi pro arraiar. Mas no arraiá teve nada, não foi? Só dançou. Dançou com quem? Só dancei, curti, bebi, tomei todas. Não, dançou sozinha. É porque a Malu evoluiu muito, Rony. Vocês estavam tão maravilhosos no São João da Vila, não vamos deixar isso acabar, não. Pois é, ele deu tempo de olhar pra outra, amigo. Você catou essa olhada dele lá no São João, foi? É, ele disse que era louca. Quando o homem diz que a mulher é louca, bicho, porra, ela tá passando. Bom, eu como padrinho da Maria e amigo de vocês, eu acho que como não teve nada mais que isso... Eu acho que vale a pena uma conversa, entendeu? É, porque o bichinho, né? É. Não, só uma conversa. Mas, amiga, eu conheço o Roninho desde criança. Eu nunca vi o Roninho ter mudado tanto por alguém como ele mudou com você também. É porque eu tenho muita paciência, eu tô insistindo muito. Eu não vejo vocês separados, não. Não vou mentir. E você tá uma grande gata, viu? Ele não. Agora que você tá linda, parado. Linda, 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 você tá. E eu também, você estava elogiando aqui no começo. Eu tenho que me valorizar mais ainda, né? Já que ele não valoriza... É. Fala alguma coisa, Ron. Você tava todo me elogiando no começo também, que eu mudei, tava bonito. Não, porque você mudou por dentro, por fora continua igual. Não, a gente não confunda as coisas, não. Conversa cara a cara, olho no olho. Depois um sexo de reconciliação. Aqui. Então vamos só marcar essa conversa, então? Não. Ele tá aí cheio de ignorância, se achando certo. É, tem que baixar a bola. Ah, ele ainda fica com a bola alta, é? Ele se acha... É, o último biscoito do pacote. Mentira. Passado. O Roninho tá assim mesmo. Ó, eu vou sair com ele agora. Lutar, meu filho. Lutar. E lutar logo, porque tá disponível ainda. Eu tô achando ela segura, viu? Ela tá. Outros momentos, a Malu já... Outros momentos, ela já estaria brigando na internet, esculhambando, chamando... Ela tá bem segura. Ele já derramou várias, viu? O olho aqui chega a tá inchado. Exato. Hoje eu tô pensando no dinheiro da pensão. Passa. Não vai essa conversa, não? Nessa, se ele vier com a bala bem murcha, viu? Ele vai, pensando. Ele vai. A gente vai conversar com ele aqui. A gente vai sair pra tomar um caldinho, uma coisa. Não, deixa isso pra lá. Vamos entrar nisso, não? Nesse assunto. Vamos entrar nisso, não. Vai ser necessário, não. Tem um espelho lindo aqui em cima. Ela já riu. Vai, eu vou conversar mais com ele, viu? Beijo. Ó, ele quer falar com você. Mas ok, Malu, eu vou conversar. Eu vou conversar mais um pouco com ele, viu? Ligue pra sua sogra pra ela me aconselhar.
É brincando, viu? O negócio de usar alguma mãe. Mamãe não falou não aquilo, viu? Foi, ela já mandou um áudio dizendo que não falou não. Que o Isaú é, tá doido. Oi? Tá bom, né? Tá, eu tava tão ansioso pra ir mostrar a casa nova de vocês. Gigantesca, um bem maravilhoso. Mas eu e a Maria, nós vamos pra lá. Vou também, que eu vou dar metade do dinheiro. Eita, já falou em dinheiro aqui, ó. É da nossa filha. Não, é, é dos três, meu amor. É de nós três. Não. Eu vou morar onde? Vou ficar aqui, beleza? É. Não. Não precisa ter essa conversa, não. Que não vai acontecer isso. Vai estar todo mundo junto. Exatamente. Sem esse pensamento negativo. Tá, mano. Eu vou conversar um pouco mais com ele aqui. É, seu problema é que você é muito avarento. Avarento demais. Vai dar certo. Ele quer falar com você. Só uma palavra. Eu amo vocês. Que linda. Ela ficou emocionada. Ela desligou. Vamos fazer alguma coisa? Acho que vou dormir na sua casa hoje. Não. Vamos evitar. Vamos evitar? Não, vou dormir lá. Vamos evitar? Vou pegar uma cela. Mas eu fico passado com a Malu evoluiu, viu? Foi. Sem resenha, pra quem acompanhava. A mulher nem gritou. De boa, tipo assim, segura. Mas também não teve nada demais, né? Mas isso quando a mulher tá assim, né? É porque não ama mais, né? É. É? Eu não entendo a cabeça de mulher, por isso que eu casei com um homem. Mas uma coisa é séria. Esse negócio, depois que inventaram Instagram, esse negócio de curtir foto, olhar foto, a maioria das brigas de casais hoje é por causa disso. Inclusive, se o Lucas vasculhar o seu Instagram, hein? Será que você posta alguma coisa de alguém? Não joga pra mim não, querido. Tô muito bem, tô muito em paz. Não joga não pra você mim não. Você vai dar seu direct? É nada, só fãs. Só fãs? Joga não pra mim, eu tô tentando. Ele tem a sua senha? Ele tá tentando reverter a situação. Ele tá tentando reverter a situação, é tóxico, viu? Ele tem a sua senha do celular? Nem precisa, ele confia. Abre aí pra ver. Roninho! Saia! Roninho! Saia! Ai! Ai! Você tá me envergonhando na cara, você e Carmen Maia, viu? E me tire desse meio, viu? Vocês dois, viu? Oxi, agora todos vocês não me metem, não me vergonha, você e Carlinho aí, me respeite. Foi seu filho, minha filha. Eita. Ela falou mal da Malu, não. Você fica dizendo que eu fiz isso, eu fiz aquilo, você não me entende, eu nunca falei da Malu, não. Fica Carlinho mais quando eu quero dar um monte de murro nele, você vai Bom, pelo amor de Deus, cuidado. O que foi? Tá, é assim que você vai mexendo muito rápido, aí que você dá as coisas. Não, foto sua de mamãe, que é isso que é aí. Olha. Véia da chapa mole. Ai, amigo, não. Vá, amanhã você pega sua malinha. Vá lá e reconquiste sua mulher. Não, mas eu vou lá no cedo, pô. Marcelo, cedo, aí, mulher. Há 3 dias que eu não vejo minha filha, Deus me livre. E ela? Também, né, velho? Tem 3 dias já, né? Mas a gente vai voltar, pô. Eu vou passar com ela, sabe? Não, gente, vocês estão achando que é marketing, não é não, gente. Eu que me envolvi aqui pra ficar filmando eles, viu? Mas ele então... brigou mesmo, brigou e eu vim embora pra Penedo. Como? É normal. Ficou pro arraiar. Aí, de casal não briga, não, é? Como todo relacionamento. É, o Carlinhos e o Lucas briga direto. Não, direto não. Não. Direto não. Não. Me envolva não. Joga pra agitar, tá ótimo. Porque ele não mostra, mas é cada cacete. Quando você vê o Lucas em São Paulo e o Carlinhos aqui. Ele tá trabalhando, querido. Será que é sempre? Ah. Olha como ele é do mal, tá vendo, Bubu? Vocês não brigam, não. Vocês são os perfeitões. Olha, a pessoa tentando ajudar esse olho de bomba. Tá vendo? Esse cheio de dente, chapa de cavalo do caralho. A pessoa tentando ajudar. Malu, vá viver, querido. Olha, tem um São João de Campina Grande. Eu vou lá apresentar um negócio. Vou chamar eu e você, viu? Bota o xadrezinho, sainha rodada na bunda. Bora viver, que ele tá ótimo aqui, viu? Tá cheio de dente aqui, os dentão dele pra fora. Ah, é curtindo foto de mulher. Pra dar uma cacetada, jogar um negócio na cabeça dele pra ele desmaiar. Vagabundo desse, diga. Olha. E a véia, a cuviteira da mãe dele, do mesmo jeito. Vou ver a cuviteira, nunca deixou disso. Ai. Você eu não falei nada, não, duvido. Também, ela, bicho. Ah, de boa que ela é. Se ajeita aí, vamos tomar alguma coisinha. Eu tô pronto já, vou botar essa não, você não vai assim, empolgado, de jeito nenhum. Vá, vamos se animar, pra você chegar amanhã lá com a cara boa. É, vá. Amigo é pra isso, vai se organizar, bota uma roupinha decente, vá. Deixa besteira. Deixa eu o que você sentiu dela? Bem de boa, né? Você
Você tem que baixar a bola. É. E aí, eu disse, o Roninho é gente boa. Sim. É um homem bom pra você manter, baixar a bola. Eu senti também. Eu senti na hora. Ela já amoleceu. Se cuidar também. E ele só usa perfume bom. É cheiroso. Vamos? Tá bom? Tá. Menino, pelo amor de Deus. Morreu. Muita gente, hein? Olha o Roninho, gente. Oi. Olha o Roninho. Ei. Olha, vem, eu chamo meu nome. Meu filho. Vai, você. Boa sorte na sessão de fotos, viu? Ah, vamos, vamos. Vai. Nada, bota a cabeça, tem grito, ó. Olha. Olha, meu vizinho. Meu vizinho, vai você agora, vai você, vai você. Oi, gente. Oi, gente. Oi, gente. Eita. Que monte de gente é esse, uma hora dessa? Oxe. Se acostuma não, mano de peste. Neto, dou uma comigo, viu? Neto, vem comigo. Roninho, oi, meu amor, tudo bom? Ela volta, Roninho. Ela volta. Vamos gravar, viu?